Todos os anos, a Oficina de Música de Curitiba reúne músicos do Brasil e do mundo para trocarem conhecimentos e experiências durante 10 dias. E nessa oportunidade, nós aproveitamos para conversar com esses músicos para perguntar, afinal, qual a importância da música na vida deles e também trocar muitas outras dicas e curiosidades. Vamos lá? Quem é você e que instrumento você toca? Meu nome é Maurício, toco violoncelo, sou uma tartaruga ninja. Meu nome é Tsukasa, eu sou de São Paulo, eu toco piano e violino, mas na oficina eu vim para as cordas friccionadas com violino. Meu nome é Leonardo, eu toco saxofone e flauta. Ok, meu nome é Djalma Lima, eu sou guitarrista de São Paulo. Eu sou Steffi. Sou da Argentina e toco violino. Também da Argentina, meu nome é Manu e eu toco violoncelo. Meu nome é Matheus Loureiro, eu toco violão, guitarra, um pouquinho de bateria, mas principalmente violão e guitarra. Meu nome é Dimas, cara, essa aqui é a Lua, minha esposa. Lua, Chile. Essa é a Chile. E nós tocamos, fazemos voz e violão, na verdade, né? Uhum. Eu toco violão, a Lua canta. E a gente vive na estrada, morando numa Kombi Safari desde 2018, desse jeito. Vivendo de música e artesanato pelo caminho, vendendo artesanato também. Eu sou a Maria Betânia, sou da Venezuela, mas eu moro aqui em Curitiba. Sou violinista, mas eu também toco música venezuelana, com quatro venezuelanos e maracas, enfim. Mas meu instrumento principal é o violino. E há quanto tempo você toca violino? Ah, eu toco violino uns 20 anos por aí, quase. Tá vendo? Começou cedo, então? Eu comecei cedo, comecei com 8 anos, já estou com 29, então, tirando um cálculo rápido, uns 20 anos de violino. Nossa, faz tempo. Eu toco guitarra há 37 anos. Mais tempo que eu tô vivo, você já está tocando guitarra aí. Eu sabia que você ia falar isso, né? Eu toco desde os 13 anos, eu comecei com 13 anos. E há quanto tempo você toca esses instrumentos? 10 anos, mais ou menos. Na verdade, há pouco tempo, cara, porque originalmente eu tocava bateria e percussão. Aí, com a nossa vida na estrada, eu passei pro violão pra gente fazer um som junto, né? Porque a Lua já cantava, mas nada a sério também, vamos dizer assim, né? Cantava só brincando. Mas aí era legal, a gente sempre achou, a gente sempre curtia quando ela cantava, né? Aí a gente, pô, então vamos fazer alguma coisa junto na estrada, né? Eu comecei quando eu tinha 10 anos, que eu toco violoncelo, mas não tanto assim, eu parei. Uhum. Então eu comecei com uns 10 anos e depois disso eu toquei uns 4 anos de violoncelo. Depois eu parei pra tocar saxofone, né, que eu queria tocar sax. Sim. Aí eu comecei a tocar saxofone, flauta, instrumento de sopro em geral. Eu toco dos 13 anos. Eu toco dos 16. O violino, eu comecei quando tinha uns 5, 6 anos atrás. Mas eu tocava piano quando era pequena. O que que te motivou a entrar no mundo da música? Minha mãe falou que tinha uma vizinha que tocava, começou a tocar violino. E eu comecei a tocar violino num projeto lá do interior de São Paulo. Chama Projeto Guri. Que estranho, né? O Guri devia ser daqui do sul, né? Mas é de São Paulo. Aí eu comecei a tocar com violão. Daí desisti. E daí, quando eu fui pra fazer violino, eu achei o violoncelo, escutei ele tocando a suíte. Eu falei, que instrumento é aquele? Cheguei lá, eu quero aquele grande, violino grande. Uhum. E nunca mais parei. Olha, eu sempre fui muito musical desde criança, assim, tipo, eu batia panela no pátio de casa, meu pai, ele é mecânico, daí eu pegava as ferramentas dele e batia por todo que canto. Daí minha mãe falou, ah, essa criança tá infernizando, vamos me enfiar numa escola de música. E aí comecei num sistema na Venezuela, né, que tem aquele sistema de orquestras, que é educação musical gratuita, né? E estudei lá uns 10 anos, logo eu fiz faculdade e vim para o Brasil para fazer mestrado. Então, tipo, comecei muito nova por uma inquietude, né? Eu sempre fui apaixonada pelo som. Meu pai já tocava um pouquinho, mas nada muito sério. E aí eu acabei tendo contato primeiro com a bateria, eu já me apaixonei. Depois eu encontrei um violão, eu comecei a tocar, eu achei a coisa mais incrível do mundo e eu continuei fazendo aula. Uma curiosidade, né? Eu sou um paulistano de família paranaense, né? Meus pais são paranaenses. Eles foram para São Paulo em um determinado momento da vida, né? E eles foram meio que
quase que os únicos amigos que eles tinham lá eram um casal de paranaenses aqui, né, que também foi na mesma época, que eram musicistas, né? E foi na casa desses amigos do meu pai, dos meus pais, que eu comecei a ter mais contato com música, e me interessar por música e querer tocar. E depois o negócio, o apelo da música na TV, né, das bandas de rock, esse tipo de coisa, também foi uma coisa que naquele momento me chamou a atenção. E devagarinho eu fui me tornando músico, né? Fui estudando e despertando cada vez mais o interesse. A poesia e as letras da música brasileira são muito ricas e profundas, e você pode aproveitar muito delas, mas para isso você precisa estar afiado na língua portuguesa para extrair ao máximo dessas letras maravilhosas. Para isso, você pode se tornar um membro do Easy Portuguese. Assim, você terá acesso à nossa plataforma exclusiva com diversos exercícios feitos por nós. Ainda, você terá acesso ao nosso canal do Discord, no qual você terá contato direto conosco do Easy Português e demais pessoas que estão aprendendo a língua portuguesa. Por isso, torne-se hoje mesmo um membro do Easy Português e aproveite muito mais da cultura brasileira. Qual é a importância da música na sua vida? Total. Ela é a minha vida, no caso, né? Eu não seria o Maurício se eu não fosse a música. Tudo. É meu sustento, é minha inspiração, é minha gasolina. Sim. Olha, tipo, sei lá, sem música eu seria muito triste. É uma parte muito importante da minha vida. É o jeito que eu me comunico com o mundo, né? Assim, tipo, eu sempre falo que eu sou uma pessoa muito introvertida, né? Com uma câmera você já fica, ai meu Deus, né? Mas quando eu estou tocando, é como se eu pudesse, tipo, transpassar essas fronteiras da minha timidez, essa coisa de estar comigo, né? E poder me comunicar com os outros. Então, tipo, eu curto muito escutar música, tocar música, tipo, estudar. Então, eu sou realmente muito apaixonada por isso aí. Eu sou muito grata, eu sou muito feliz por ele ter escolhido a música. Né? Então, assim, eu já gostava, mas nunca tive incentivo tão forte da família. Era mais como um hobby, né? Mas aí ele escolheu seguir o caminho da música. Então, eu sou feliz. É difícil de escrever, né? Chega a ser tão importante, cara, pra gente que tem uma relação até com a nossa própria sanidade, sabe? Uhum. Eu acho. Que pra gente estar bem, a gente precisa fazer alguma coisa, precisa tocar, precisa estar ouvindo, precisa estar curtindo de alguma forma, que é fundamental, pra gente é fundamental. Pra mim, é um médio. Eu gosto de fazer muitas coisas com arte, coisas. Não só na música, nas visuais, no movimento corporal. Então, tem importância, mas também outra coisa, é como tudo integração das artes, para mim, para me expressar. Preciso de muitas linguagens. É isso. Acho isso, que é uma linguagem que dá para conhecer o afora, se fala assim, e para autoconhecimento também. Acho que a música tem aquela coisa muito espiritual também, que coloca a gente num lugar de se ver o tempo todo, se enxergar, se conhecer, e a partir daí conhecer a outras pessoas através dessa linguagem também. A música foi aquela, como eu disse, uma paixão jovem, né? Eu jovem comecei a me interessar por isso, a gostar disso quase que gratuitamente, né? E devagarinho fui tomando uma proporção que hoje é só o que eu faço, né? Então a música para mim é o meu trabalho, é o meu lazer, entende? Ela preenche vários espaços da minha vida, assim. Então realmente eu não me vejo agora, depois de tantos anos, eu não tenho nem como pensar em, não consigo pensar em uma outra saída, né? Eu acho que antes era um hobby, mas hoje eu não consigo viver sem a música. Eu não consigo pensar que música não faz parte da minha vida em nenhum momento. Ela tem que estar toda hora, em todo lugar. Então é muito importante. Cara, é tudo, né? Tudo que a gente faz é som, é música. Você respira, é música. Seu batimento é música. Tudo é música, né? Sim, sim. Viva a música universal, Hermeto!
é muito humana a música. E também não é. Também é mais do que humana. Tem aquela coisa extra. Qual músico brasileiro, ou músicos no plural, você admira e gostaria de compartilhar com o pessoal? Ok, ok. Olha, pode parecer clichê, né? Mas eu sou um grande fã do Tom Jobim. O Tom Jobim é um dos grandes inspiradores. Assim, foi quando eu, no meu mundo rock and roll, comecei a aprender alguns acordes melhores. Foi via bossa nova e alguma coisa do repertório do Tom. A gente tem grandes expressões da música instrumental brasileira, né? Talvez a gente tenha esses ícones como o Hermeto e o Egberto, né? Então esses dois são muito especiais para mim. E vou falar um guitarrista que mora no meu coração, que é o Hélio Delmiro. O Hélio Delmiro, para quem não sabe, tocou e gravou com todo mundo que a gente possa imaginar, né? De turma aqui. Mas ele ficou muito conhecido também como o guitarrista do grupo da Elis Regina, junto com o César Camargo Mariano e essa turma. E ele talvez seja o meu músico improvisador número um, né? Edu Lobo, o maior de todos, não tem ninguém que supere o Edu Lobo. Edu Lobo aqui, ó, acima de todos e todas e todo mundo aqui, Edu Lobo não tem pra ninguém, tá? Escutem Edu Lobo, escuta principalmente o álbum Cantigas de Longe, que é o Edu Lobo e Quarteto Novo, né? Não tem o fino, assim, o fino. Bem no comecinho, quando eu não chegava a pegar samba, essas coisas, o Seu Jorge me influenciou bastante, porque eu sou cantor também, então me influenciou bastante. E depois, Toquinho, acho que também foi bem importante pra mim, pegar as músicas dele, evoluir muito e conhecer muito da música também, vendo as músicas dele. Com uma coisa também que muita gente não vê, que pouca gente aparece na mídia, na verdade, no Brasil, é a questão do Sepultura, cara, que é uma banda nacional. Sim. Com lá músicos fora, excelentes, lá fora tem um prestígio incrível e reúne assim. E reúne uma nata assim de músicos sensacionais, cara. Que é, sim, incrível, realmente, o som que eles fazem. Eu fiz a oficina com a Carol Panese. Ela é uma multi-instrumentalista, arranjadora, musicista completa. Ela trabalha com o violino, que tem a imagem de ser um instrumento clássico, mas ela trabalha os ritmos brasileiros no violino e nas cordas em geral. Vários. Popular, Carol Panese. Que mais? Yamandu. Quais músicos argentinos vocês admiram? Ixi, tem um monte de música venezuelana, sempre é difícil, né? Você fica com medo de esquecer alguém. Mas tem alguns amigos muito queridos, tem Andrés Cartagena, que foi um dos meus professores lá, tem Betsaida Machado, que é uma cantora muito, muito boa da música afro-venezuelana, tem Alexis Cárdenas, que é um violinista também, tipo, e tem muitos grupos que hoje em dia fizeram muita diferença na música instrumental, sobretudo, que hoje em dia eu me especializo, como C4 Trio, Ensemble Gurrufio, enfim. Deixa eu pensar. Luis Alberto Spinetta. Sim, Spinetta. Sempre. Charlie Garcia. Sim. Do Rocky. Isso é Rocky. E Mercedes Sosa, que todo mundo conhece. E por último, Djalma, você que já é um músico experiente, pode falar aí pro pessoal, segura aqui, por favor. Ops. Que dica você dá pros músicos que estão estudando, que estão aí começando a carreira, estão se dedicando a um instrumento, ou a voz, e estão, okay, nessa jornada musical na vida deles? Ok, que dica. Bom, se dedique muito. Disciplina é necessário. Mas tente se cercar de pessoas que façam música também. Às vezes a gente é músico e a gente tem aquela prática isolada, né, sozinho no quarto, e a gente se diverte dessa forma, a gente passa horas sozinho. Mas tente se cercar de músicos, né, vai ser a forma onde você mais vai aprender, mais vai se divertir, mais vai trocar, e acho que a música tem muito disso, né, de troca. Então é isso, disciplina, dedicação, e cerque-se de músicos. Quanto mais músico à sua volta, melhor para quem está em desenvolvimento e para quem já está mais lá na frente. E para você, qual a importância da música na sua vida? Também, se você tiver alguma recomendação de músico brasileiro que você gosta, fale com a gente nos comentários. E para continuar aprendendo português conosco, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Até mais!